Hoje vou te contar uma história que aconteceu há muitos anos atrás, na localidade Passagem, em Pedro II, no Piauí, onde um rapaz caçava com seu pai nas matas de um mês de agosto qualquer. Um dia, o rapaz chegou bêbado em casa de madrugada e, numa briga com o pai, acabou por matá-lo com uma faca bem no coração. Vendo o que acabou de fazer, desesperado, o rapaz entrou em pânico e fugiu antes que a mãe saísse do quarto e descobrisse o corpo estirado no chão da cozinha. O rapaz correu pelo quintal e pulou o muro, mas do outro lado, ele caiu nas costas de um enorme cachorro de pelos chamuscados. O bicho não perdeu tempo e saiu em disparada, rosnando e cuspindo fogo, carregando o rapaz direto para o inferno. Após um ano, o ser passou a ser visto por populares, sempre montando no cachorro monstruoso, chorando de desespero e pedindo perdão ao pai e a Deus pelo seu crime. Dizem que ele sempre reaparece no mês de agosto, gritando, montando o cachorro do inferno e condenado a cumprir sua terrível penitência pelo crime que cometera. Uma das definições do dicionário para o verbete curiosidade é a seguinte: desejo intenso de ver, ouvir, conhecer, experimentar algo novo ou desconhecido. Se você se identificou com isso, lute com todas as suas forças para nunca perder essa característica, pois, como diz o ditado, somos resultados dos livros que lemos, das pessoas que amamos, das viagens que fazemos e, principalmente, de tudo que pesquisamos e guardamos como conhecimento. Qual é a cor da Torre Eiffel? Apesar de ser o maior símbolo da França e um dos monumentos mais famosos e admirados do mundo, a Torre Eiffel, quando foi construída em 1889, era odiada pelos moradores de Paris. O motivo? Originalmente ela era da cor vermelha. Já imaginou? Em seus mais de 130 anos de história, a famosa Dama de Ferro de Paris foi pintada 19 vezes. Segundo o T-Local, a cada processo de pintura são gastas aproximadamente 60 toneladas de tinta. Imagina a trabalheira que deve ter dado. É isso aí, pessoal! O programa de hoje termina aqui, mas na semana que vem tem mais. E fiquem ligados na programação da TV Assembleia, canal 16.1. Espero que tenham gostado e até a próxima!